Aquela história de matar aulas nas escolas está com os dias contados. É, garotada. Alguns colégios, por exemplo, da Praia Grande começaram a usar o sistema de chamada digital. Veja a reportagem. A tradicional chamada de um a um foi substituída por um gesto simples. Eles chegam, encostam o dedinho na leitora de digitais e pronto. Está confirmado o começo de mais um dia de aulas. E é mais legal essa chamada ou aquela outra que fala presente? Essa chamada do dedinho. A do ponto digital. O sistema biométrico, batizado de presença eletrônica, já faz parte da rotina de alunos e professores em 6 escolas de Praia Grande, no litoral paulista. A gente elimina a chamada da sala de aula. Todo dia à noite, na minha casa, eu tenho acesso à internet, eu verifico esse ponto e posso fazer meu diário dentro da minha casa, no sossego do meu lar, e na sala de aula eu me volto para os meus alunos, lição, as atividades, sem se desfocar do aprendizado. Em cada sala de aula, foi instalada uma maquininha desta. As informações são transmitidas por meio de fibra ótica, uma tecnologia avançada no tráfego de dados. Nesse cabeamento passa-se dados, voz e imagem. Então, através dessa tecnologia, foi possível estender não só para essa escola, mas para todos os órgãos da administração, você expandir a rede. Novidade na escola e em casa para os pais, que recebem no e-mail a confirmação de que o filho realmente chegou à sala de aula. Na lista, ficam registrados os horários de entrada e saída dos alunos. Quando eu não vejo, eu falo, olha, eu acho que eles não foram para a escola, meu marido que leva. Então eu tenho que ter certeza se ela está em casa com ele, sozinha, ou se está na escola, né? No caso de falta, um alerta. A mensagem indica que o aluno não foi à escola. A frequência digital ajuda também a evitar o desperdício de merenda na escola. Em apenas 30 minutos, o número de alunos presentes vem parar aqui no computador da cozinha e é possível então calcular a quantidade exata de comida a ser preparada. Com o novo sistema, a escola consegue identificar mais rápido os alunos que não estão frequentando as aulas. O controle de presença serve para diminuir a evasão escolar. A gente procura os pais, procura justificativa com uma, duas ausências consecutivas. Sabendo do sistema, eles têm que prestar contas e justificar, eles logo retornam à escola. Bem, depois de aprendida a lição, é hora de voltar para casa. Mas antes de sair da sala de aula, os dedinhos registram mais uma vez que por hoje é só. Mas amanhã tem mais. Não, e eu tô aqui com a equipe. Escola particular, né? A turma, não, escola pública, não, é particular. Não, escola pública, William. Olha, você vai, olha, e eu, presta atenção no uniforme da garotada, nas instalações, no sistema de biometria, que é um sistema muito legal. É o controle da sociedade, amigo. A gente tá caminhando para isso. Hoje, em tudo quanto é lugar, você é por exemplo, academia, hoje você já aperta o botãozinho lá e o cara já pega a tua digital. Isso me irrita um pouco, porque às vezes trava a catraca, né? Mas isso é pros pais é um grande barato. E o melhor de tudo é ver que isso está funcionando aqui na Praia Grande em escola pública, amigo. Parabéns.